Aqui vocês podem observar a quantidade de grafite, ó. Ó o grafite, quantidade de grafite. A mesa de som da PIV, né, que está em manutenção e está dando muito trabalho. Pré-operacional, ó, a quantidade de grafite que tem aqui, ó. Você como é que essa mesa não pegou fogo? Essa aqui é a parte que levou mais grafite, né? E os faders vão ser retirados e colocar no ultrassom, ver qual que dá para aproveitar, qual que não Aí, dá. pessoal, hoje eu vou ensinar aqui vocês como tirar o fader dessas mesas, né, digitais ou mesa analógica, né? Essa aqui, mesa que tá mexendo aqui da PIV, é uma mesa analógica. Então a gente vai retirar os faders aqui, pediram para fazer o vídeo. Eu vou ensinar vocês como proceder para tirar, okay? Eu também não sei muito não, porque mesa que eu tô pegando mesmo para tirar fader, essa aqui tá sendo a primeira. Os outros só sempre não foi necessário, porque a maioria das mesas que eu mexo é Yamaha, entendeu? São outras mesas que tem aqueles fader motorizados, né? Então, dificilmente você troca um fader desse que é motorizado, porque a qualidade do fader é completamente diferente, dura muito, muito, muitos anos. Então, esses faders que tem nessas mesas aqui, PIV, Behring, em 5 anos ou até antes, dependendo do conforme o uso, eles já vão degradando, vão arrebentando a pista, né? Então, depende muito também do técnico de áudio que está mexendo na mesa. No caso, é o operador, né? Então, Bom, aqui vamos a lá. placa ela tá aqui para baixo na bancada e tá de lado, né? Porque ela é muito comprida, então fica um pouquinho apertado aqui para mexer, né? Fora minhas bagunças que tem aqui. Então, vamos lá. Aqui no caso, olha, eu já soltei, tá vendo? Isso tudo aqui é aterramento. Eu tenho um aqui que é aterramento, outro é sinal, né? Outro é o do tap do fader, né? Agora não dá para te dizer quem é quem aqui, porque são vários pinos, são oito pinos aqui, né? Se é um fader de oito pinos, não conta com a linha de GND dele aqui, que é essa lata que tem aqui, que trava ele no, na mesa, né? Mas enfim, eu vou começar aqui mostrando como é que tira o GND. A parte mais difícil de tirar da mesa sempre é o GND, beleza? Então, um sugador que você vai usar. Aqui no caso, eu já coloquei solda aqui, ó. No caso, aqui vocês podem ver aqui, por aqui, não tem solda, é a solda que tem da mesa. Então, a gente vai misturar com a nossa solda aqui, ó. A gente mistura para ajudar a soltar a solda velha que tá. Como é dupla face, né, a gente deixa o ferro e espera um pouquinho. É jogo de paciência, não tem jeito. Vem aqui, tenta tirar. Esse ferro aqui, eu nem sei se eu vou conseguir tirar. Esse aqui é um ferro de estação, de repente vou ter que usar um de 60 watts. Sai, mas ó, demora muito tempo porque GND é complicado. Saiu. Aconselho você usar aqui um ferro aqui no máximo de 60 watts. Não passa disso aqui porque você pode arrebentar a placa. Esse aqui é 48 watts esse ferro. Por isso que eu tô ralando um pouquinho aqui para poder conseguir tirar. Aí o pessoal vai perguntar, pô, isso não dá para usar a estação de soldadora? Aqui não tem como usar a estação de soldadora porque ele passa de 0,8 milímetros, que é o que a estação ela consegue entrar aqui para poder puxar. Então isso aqui deve estar entre 1 milímetro, por aí, 1,5 milímetros. Né? Então a gente vem aqui e puxa o fader. Ó. Olha só como é que tá todo sujo de grafite, tá vendo? Ó. Não ficou complicado. Esse aqui também, ó.
Então eu tô tirando esse aqui primeiro. Aqui tá mais fácil para tirar, porque tem menos linhas de aterramento. Isso aqui é jogo de paciência. Dá muito trabalho fazer mesa de som. É um serviço muito trabalhoso. Vem aqui e tira. Saiu. Beleza, tirei outro. Olha só como é que tá todo sujo de grafite, né? Vou jogar dentro da pia ali, do tanque, pra poder não sair sujando tudo aqui. Um ferro de 60 aqui, da 60 watts da Hikari. A gente vai usar um ferro de 60 aqui pra poder tirar, beleza? Esse ferro mais fácil. A gente vai vir aqui agora, encher nessas ilhas aqui de solda. Ferro de 60 watts da Hikari, beleza? Ó, Hikari, né? Ferro de soldar mais popular que tem aqui no Brasil, sei lá, nos outros países, mas aqui no Brasil o mais popular é o Hikari, né? A gente vem aqui, tira aqui. O problema do sugador é o coice que ele dá na placa, né? Aí, soltou. Aí o sugador, vocês vão perguntar mesmo, qual é o modelo que eu tenho de sugador? Esse aqui, a FR Master. Deve estar custando em torno de 65, 70 reais nas eletrônicas, dependendo, pode chegar até 100 reais esse sugador aqui. Mas é o tipo do sugador que dura muitos anos. Eu tenho uns 3 desse aqui, né, e não me arrependo de hora nenhuma ter comprado esse sugador. O sugador é muito bom. Mais fácil para tirar, tá vendo? Agora eu tô tirando com ferro de soldar de 60 watts. Vou tirar um pouquinho aqui a sujeira. Tá saindo. Aqui eu já andei soltando. Se você não misturar solda, tá? Para poder tirar em cima dos pinos aqui, fica mais difícil para sair. Suja muito o bico do sugador, porque o volume de aqui é muito grande. Então, tirando tudinho aqui com o sugador. Vou tirar aqui. Esse sai aqui. Aí sai. Ó. Tem mais grafite aqui, ó. Que é o que tava próximo. Né? Aí você espera um pouquinho o ferro ali ganhar força ali. Aí você continua o serviço, tá? Mais ou menos isso aqui. A dessoldadora, eu consigo tirar esses pinos aqui. Entendeu? Aqui eu consigo tirar. Agora, esse pino aqui, eu não consigo tirar. Por quê? Porque o tamanho dele em milímetro é muito maior. Então, o bico da dessoldadora não entra aqui. Certo? Então, a gente vai tirando. Ferro de 60 watts aqui, nessa placa aqui de fibra, era ideal.
dando pra vocês verem. Aí fica assim, ó. Solta tudinho. Mas um macete é você jogar solda no negócio primeiro, na placa. Porque senão não adianta. Deixa eu apagar a luz aí, tá brilhando muito aí na cara de vocês agora. Opa. Tô usando só a luz ali de fundo. Esse sugador, ele é muito bom, ele facilita bastante o trabalho, né? Deixa eu conseguir dar um zoom aqui. O soldar acabou sujando. Não tem jeito. Tá, não soldar não, sugador. A gente vem e faz isso aqui, dá uma rolada, ó. Pra destravar o pino daqui, ó. Ó. Vamos ver se ele vai sair. A gente dá uma balançada e vê se tá mexendo os pinos aqui, ó. Ó, mexendo. Então saiu. Beleza? Ó. Então é isso, não tem mistério. Isso eu ensinei a vocês a maneira como... aqui foi com ferro de soldar. Com a de soldadora eu consigo tirar esses aqui, mas chega aqui eu tenho que usar o ferro. Não adianta você tentar tirar. Se a espessura aqui desse pino aqui fosse igual desse daqui, seria mais fácil tirar com a de soldadora. Muito mais rápido de soldar esses quatro aqui do que com o sugador e o ferro de soldar, né? Mas dessa maneira também funciona. Dá pra tirar até com a estação de ar quente, entendeu? Situação de ar quente também dá para tirar. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês. Um abraço.